E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, tô de boa demais. Mas hoje, galera, eu preciso fazer um negócio aqui no meu quarto que eu tô precisando fazer faz muito tempo mesmo. Vocês lembram que eu me mudei pra essa casa aqui sozinho no começo do ano? Tá possuído, cachorro? Tá fazendo bagunça, né, rapaz? Você tá fazendo bagunça, né? Então você vai ficar aqui de castigo comigo agora enquanto eu abro o vídeo. Eu me mudei pra essa casa aqui tem uns 6 meses, né? Eu mudei final do ano pra começo do ano. E, mano, tipo, na correria aí de fazer vídeo e tal pro canal, né, Jack? Cuidado, Jack, também. Eu acabei, galera, não conseguindo elaborar certinho o meu quarto, o jeito que ele tem que ser. Eu peguei e acabei jogando aqui minha mesa, minha cama e já era, fi. Já era, mais nada. E sabonete, papel higiênico no banheiro e pasta de dente pra escovar os dentes. Mais nada. Legal. Tirando isso, eu não organizei mais nada. Tanto que se você dá uma olhada aqui, olha isso aqui. Olha o jeito que tá o negócio da televisão aqui, ó. Tinha uma televisão esses dias atrás aqui, vocês lembram, mas a televisão não era minha, a televisão era do meu pai. E aí o que aconteceu? Meu pai precisou da televisão dele, né, galera? E ele levou a televisão embora. E aí eu fiquei pensando, falei, mano, agora eu preciso de uma televisão, né, Jack? A gente precisa de uma televisão pra gente ter uma telinha de noite assim, ver uns vídeos e tal. Deixa eu soltar ele. Mas só uma televisão não ia dar aquele tchan no meu quarto, né? Meu quarto, ele tá precisando de mais coisa. Como eu sempre tô com câmera. Ô, cachorro! Sinta aqui, rapaz. Eu pensei em fazer algumas mudanças assim bem fortes no meu quarto, tipo colocar um criado, sei lá, colocar uma luz na parede, uma televisão aqui, um quadro, alguma coisa. Ó, olha aqui pra vocês verem o jeito que tá aqui o negócio. Ó, aqui não tem nem criado mudo, tem ali um banquinho de boteco, tá ligado? Um banquinho de boteco. Aqui não tem nada, tem o Jack, né, Jack? Aqui tem a cama do Jack e aqui tem outra cama do Jack. Ô, Jack, pra que você tem tanta cama, mano? Tá possuído. O que você tá mordendo aí dentro aí? Tem alguma coisa aí dentro aí que você tá mordendo. Você sossega. Você sossega. E a mesinha do meu computador, então, nem se fala. Olha a situação disso. Mas eu creio que a gente vai conseguir dar um jeito nesse quarto. Então, vamos sair de casa aqui agora. Vamos sair na correria aí pra gente achar algumas coisas pra gente deixar o nosso quarto bem top mesmo. Beleza? Então, vamos lá. Vamos nessa. Você vem, Jack? Você vem comigo? Ele vem comigo. E bom, tamo indo lá. E, mano, uma novidade aí, um negócio bem legal. A gente vai poder levar o Jack. Por quê? Porque o Jack tá vacinado agora. E porque a gente tá indo no shopping. E no shopping pode levar o cachorro. Mas, olha isso aqui, gente. Tá atacado. Ô, meu filho de Deus, sossega aí, rapaz. Vou colocar essa coleira aqui. Porque você é muito, muito feroz. Eu tenho medo de você escapar e arrancar a perna de alguém no shopping, né? Aí que fero. Mortal. Isso, colocou a coleira. Vem, vamos. Pega. Vamos colocar aqui o negócio aqui, Jack. Calma, calma, calma. Aí, rapaz. Coloquei a coleira nele. Agora a gente pode ir. Jack, vamos. Ah, moleque, chegamos. Agora sim, hein? Bom, vamos entrar aí pra dentro pra gente achar nossas coisas. Que, mano, precisamos deixar aquele quarto top. Bom, galera, ó, não deixaram a gente entrar com o Jack ali dentro. E o Jack tá perturbado aqui, ó. Que é a primeira vez na vida que ele sai de casa, que ele vem no mercado, e ele vê umas crianças ali, tá doido, ele quer brincar, sabe? Mas já que não dá pra gente entrar com o Jack ali agora, vamos dar uma volta no shopping, vamos ver se a gente consegue comprar o que a gente tá precisando ali no shopping. Porque, pelo que eu sei, no shopping pode entrar. É, acho que aqui não pode por causa que tem comida no mercado e tal, e acaba não podendo entrar o cachorrinho, sabe? Bom, vamos lá. Bom, vamos ver quem não encontra aqui. Mano, o Jack, ele tá muito louco, ele quer ficar correndo pra lá e pra cá. Vou dar uma passada na loja dos Magazine Luizas, que não patrocina nós, mas bem que poderia. Pra ver se tem essa televisão lá e se tem um criado mudo também. Quem sabe o criado até não fala, né? Vamos ver, tá chegando ali. Tomara que tenha.
Bom, o negócio que é o seguinte, chegamos aqui, ó. Tem um monte de televisão, um monte mesmo. E, mano, eu não sei nem por qual que eu começo. Porque essas aqui é de 43 polegadas. Aí tem umas ali de 49, tem umas de 50. Eu não sei ainda qual que eu vou pegar. Vamos dando uma olhada aqui pra frente aqui, pra gente ir decidindo aí qual que a gente vai escolher. E eu acho que eu preciso de uma bem grande, sabe? Uma de 49, uma de 50 polegadas, uma grande. Ó, tem essa aqui, ó, 4K. Essa aqui dá pra jogar videogame, eu não sei. Tem outras aqui, ó. Tem essa aqui, ó, de LED TV. Essa é bonita, hein, mano? Essa é top. Mas vamos continuar dando uma olhada aqui, porque eu também preciso achar o criadinho pra colocar do lado da cama. Vamos ver se a gente encontra ali pra cima ali. Criado mudo. Ó, esse aqui fica legal, hein? Esse aqui tem uma gaveta, né? Tem duas gavetas. E é da cor da mesa do computador esse aqui, hein? Acho que esse aqui dá pra gente levar, hein? Qual mais que tem? É, tem esses dois aqui, ó, ainda. Mas acho que esses dois aqui não é a nossa cara não, né, galera? Porque é uma cor mais neutra, né? E esse branco aqui não vai ficar legal, hein, mano? Bom, acho que vou pegar e vou levar aquele ali, hein? Esse daqui. Esse aqui eu achei o mais top. Por quê? Olha lá, tem as duas gavetas. E ele já é da cor da minha mesa. Então acho que eu vou levar esse aqui. Agora eu preciso decidir qual que vai ser a televisão. Vamos continuar dando uma olhada. Bom, e agora eu escolhi já o criadinho, né? Agora só falta escolher o nosso carro novo. Aqui, ó, que tá uma BMW, galera. Que tal esse aqui, ó, do carro? Não, não, esse não. Vamos pra televisão, gente. A gente precisa escolher qual televisão, né, vai comprar. Tem que escolher. Ó, também tem aqui, ó, as motocas aqui, ó. Elétrica, hein, esse aqui. O negócio é bruto. Vamos lá, vamos pra televisão. E bom, galera, agora tá a cruel dúvida, porque eu já andei olhando aí umas televisões por aqui e eu não sei agora qual que eu pego. Tem umas televisão, mano, que tá bem caro, que tá tipo 6 conto, mas também é tipo 55 polegadas o negócio. É bem grande, nem cabe lá naquele negocinho do meu quarto, sabe? Eu acho que é ideal, velho. Seria uma dessa aqui, ó, Samsung, ó. Não pela marca, mas sim pelo preço, tá ligado? O preço tá legal e é de 49 polegadas. 49 polegadas vai bater certinho lá no meu quarto. Vai encaixar certinho no negócio da televisão e eu acho que vai ficar top. Então, eu acho que eu vou levar essa aqui de 49 polegadas. E, bom, vou pensando em mais alguma coisa aqui que dá pra gente deixar nosso quarto mais bonito. Vamos ver. Bom, chegamos aqui em casa e agora, meu irmão, agora é a parte séria. Agora a gente precisa tirar tudo isso aqui, colocar ali dentro, levar lá pro quarto e começar a montar o quarto novo. Vamos ver o jeito que vai ficar. Mais pesadinho é esse aqui, ó. Esse negocinho é pesado. O tal do criado mudo, né? Meu Deus, se ele falasse ia ser muito mais pesado. Beleza. E agora falta a televisão. A televisão, se bobear, galera, é mais leve do que o próprio criadinho mudo, sabia? Ó. É, se é mais leve, eu não sei, mas o jeito de pegar aqui é bem de boa, bem de boa. Depois de toda essa correria aí, galera, toda essa correria, parece que é fácil, parece que é simples você pegar e ir lá comprar a televisão e colocar no seu quarto, mas não é. Por quê? Porque além de tudo ainda tinha um criado mudo, o criado mudo que não fala, sabe? Alô? E mano, eu e o Jack tava aqui, ó, e deu muito trabalho pra gente montar essa televisão aqui. Mas não é só a televisão, né? Tem o nosso hackzinho ali, o criadinho mudo, né, e tal. Mano, deu uma diferença no quarto muito top, muito top mesmo. E também eu coloquei um detalhe ali que vocês vão curtir. Se liga aqui então no jeito que ficou o meu quarto novo. E já começa aqui, ó, o nosso quarto novo. Agora tem uma televisão. Uhul! Eu tinha uma televisão, galera, só que a televisão era do meu pai. Igual eu falei pra vocês, meu pai pegou e levou a televisão embora e eu fiquei sem TV. Então eu coloquei essa televisãozinha aqui, ó, de 49 polegadas, mano. Grande, grande. Pra quê? Pra mim assistir meus vídeos, né? Pra mim assistir meus vídeos, pra mim assistir vídeo de outros youtubers. E
também pra mim colocar naquela sériezinha da Netflix que eu tiro uma pira, sabe? Assistindo Netflix de vez em quando. É, eu tiro, mano. Aqui tá aqui a minha cama, que ela tá bem arrumada. Geralmente ela não fica arrumada, mas nesse caso... Ô, Jack, o que é que você tá fazendo aí, Jack? Tá doidão, cachorro? Você tá doida, é? E aqui, galera, ó, a gente pegou e colocou aqui também um criadinho mudo. Olha aqui, ó, criadinho mudo. Tem duas gavetinhas aqui, ó, muito top. Que vai dar pra me dar uma organizada nas minhas coisas, né? Porque minhas coisas aqui no quarto tá uma bagunça, uma bagunça. Pra você ter uma ideia, olha o jeito que tá a minha mesa. Olha a mesa do meu PC, mano. Olha isso, olha o jeito que tá. Realmente, aqui precisa de mudança. Tem aqui as camas do Jack, ô Jack. Por que duas camas? Meu Deus do céu. Outro detalhinho que eu coloquei é aquela placa do YouTube de 100 mil inscritos que tá ali, ó. Placa de 100 mil inscritos. Eu quero colocar também a de 1 milhão. Só que a de 1 milhão é muito grande comparado àquela ali. Se liga. Olha o tamanho dessa bodega, mano. Não cabe ali em cima. Não cabe. Não cabe. Então eu preciso pensar ainda em um lugar pra gente colocar a nossa placa de 1 milhão de inscritos, né? Não sei, comenta aí onde vocês acham que eu posso colocar. Eu pensei em colocar na parede. Pensei em colocar ela assim, ó, na parede. Só que eu vou ter que fazer um furo na parede e eu não sei fazer esse furo certinho. Eu acho que não é só pegar um martelo, um prego e tá, tá. Acho que não, porque senão acho que é perigoso estragar tudo a parede e a gente ter que arrumar, não vai dar certo. Tem que ser só um furinho, entendeu? E bom, galera, espero que vocês tenham gostado dessas mudanças que eu fiz aí no meu quarto. Lembrando que eu quero que vocês comentem aqui abaixo o que vocês acham que a gente pode fazer, porque eu tô de olho em todos os comentários, lendo tudo, beleza? E bom, também pra quem não tem a camiseta assim, ó, do canal ou a blusa, vai no meu site que tá no primeiro link na descrição. Garante a sua que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil. Ô! Oh. Você tá comendo a placa? Filha da mãe! Olha o que ele fez! E bom, galera, vamos nessa. Muito obrigado, todo mundo! E até a próxima, hein? É nóis! Valeu e fui!